Agradeço a todos por terem vindo. Vamos começar com as perguntas. Acabou o tempo por hoje, gente. Muito obrigada. A balada tá na conta da EA Sports. Já falamos ao vivo em definitivo do palco do jogo. A bola já vai rolar. Eu, Guga Villani, tenho ao meu lado o Caioba, comentarista Caio Ribeiro. Vamos nessa, juntos! Na tela para você, escalado o time da casa. O time vem num 4-5-1, Caio. Como é que é? Ataca, defende. Eu acho um esquema balanceado, seguro atrás, mas que precisa de meio-campistas versáteis para funcionar lá na frente. Outro lado, olha só quem é que começa o jogo fora de casa. Equipe armada no 4-4-2, Caio Ribeiro. Eu gosto desse esquema desde que a equipe joga de maneira compacta, com as três linhas muito próximas. Aí acho difícil de ser vazado. O Santos está em campo. Nada melhor do que relembrar a história de um grande camisa 10, o maior da história. Conhece um tal de Caio Ribeiro? Não faz isso com a 10 do Santos. Aquela tem dono. No mundo inteiro, só um tal de Pelé usou a 10. Eu tive orgulho de jogar e vestir a camisa do Santos. Mas a 10 é do rei. Vai conduzindo para o ataque. Corta a zaga. O ataque era bom. Pode vir o cruzamento dali. Tentou cruzar, parou na zaga. Sai a bola, é só arremesso. Olha só a batida! Não passa da zaga. Tentou cruzar para trás. Eles retomam a bola. Linda enfiada de bola. Era... Dá pra bater. De muito perto, o atacante fuzila, o goleiro pega. O tempo de reação era mínimo, mas ele chegou na bola. Defesaça. Pode fazer pra desempatar. Pegou! No mano a mano! Milagre aqui, Caio! Salvou a pátria, para alívio da defesa, que errou feio na marcação. Escanteio batido. Perdeu! Bateu mal, tentou finalizar sem ângulo e não foi feliz, Caio. Era uma conclusão difícil e a bola acabou indo muito longe do gol, sem perigo para o goleiro. Depois de ver o time perder a chance de passar à frente no marcador, é claro que o treinador está decepcionado. Que enfiada de bola no ataque! Agarra com segurança, não dá rebote. Tá na bola. Eles avançam no campo inimigo. Boca Negra. A bola passa de pé em pé, tentando achar uma brechinha. Não durou nada. O ataque já está interrompido. Chegou nas costas da defesa. Atenção. É gol! Gol!
Sai o zero do placar, Caio! Gol de quem já estava martelando há algum tempo, amigo! Tava assim, Vilani. Eles estavam procurando esse gol e dominando completamente a partida. Muita comemoração ali no banco, Vilani. Agora com a vantagem, fica mais tranquilo o jogo. Avança com a bola dominada. Vem a batida direta. Marcelo Dias. O árbitro preferiu dar vantagem. Segue o lance. Marcelo Dias. Dias. Desce pro ataque, ganha campo. A bola roda, roda de pé em pé com qualidade. Chega firme, limpo e tira. Bola de cabeça, arremesso. Bateu direto. Gol! Adivinha! O segundo tá olhando firme pro hat-trick. Será? Se não acontecer nada de anormal agora, eles vão levar essa vantagem pro vestiário. É um peso que eles tiram das costas da equipe. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo para cima. Sobe a placa dos acréscimos. Só mais um minutinho. Intervalo de jogo, por enquanto no placar 2-0. Tem toda a segunda etapa por vir. É, Caio, tá acertando tudo hoje. Vilani, que grande atuação dele hoje. É a grande referência do time no ataque. Apita o árbitro, começa o segundo tempo, já tem bola rolando. E eu quero ficar de olho para ver se vem alguma surpresa por aí. Olha que bola enfiada! Protege, tá sob pressão. Mágico, esconde a bola. Falta no lance, deu a vantagem, mandou seguir. Ele desce pro ataque na moral. Bota a ordem, rouba numa boa. Tocou mal, direto na marcação. Vem, vem mal, a marcação se complica. Pode vir bola cruzada. É agora, bateu! Para na marcação na hora H, Caio! Corte providencial, o gol estava certo, salvou a pátria. A bola chega, a chance é boa. Defesa segue preocupada, tem perigo. Gol! É do Peixe! É do Santo! O Peixe construiu bem a jogada e a finalização foi ainda melhor. É caixa! A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E aí sobrou categoria na hora de finalizar. Um chute preciso, só tirando do goleiro.
Não erra nada. Bem no jogo, ele acerta mais um passe. Avança bem, ganha campo. Olha o gol! Vem a bomba pra fora! Foi da força, Caio! Finalização muito forte e saiu raspando a trave. Levou muito perigo. É chance atrás de chance, um ataque atrás do outro. Como os números na tela estão mostrando, Vilani. Se o time não tirar o pé, pode ampliar e construir um placar ainda mais elástico. Para ampliar a vantagem, eles seguem na frente. Vale a pena rever esse gol, Vilani. A enfiada de bola na área foi perfeita. E a finalização nem saiu das melhores. Ele quase furou a bola, mas o gol saiu. Mais um gol na conta e o treinador vibra muito com a grande atuação do seu time. Partida perto do fim, placar só aumenta. Final de jogo, tudo decidido. Vem, bola rápida. Antecipe, corta na área. Atenção, pode sair o contra-ataque. Bola por cima, boa visão. Recebeu a bola enfiada. Bote preciso da defesa para ficar com ela. Vai carregando no ataque. Recupera, dividida precisa. Ditaram o ritmo do jogo, construíram um belo resultado. Final de jogo só para fazer o tempo passar. Atenção, cruzamento para trás. Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Vilani. Salvou o time. Porta fechada, bloqueia. Pra fora! Ele tentou a bola colocada, tirou demais, Caio. Bateu bem, mas ela acabou saindo do lado do gol. Apita o árbitro, é falta. Dessa distância aqui, ele deve botar na área. Mas sempre tem a chance de mandar direto também. Pega a falta o goleiro. Sem dificuldade a bola é dele. Duas equipes que no papel se equivalem na escalação. Dentro de campo a história é outra, Caioba. O que é uma surpresa, Vilani. Os elencos são do mesmo nível no papel. Mas um time está atropelando o outro. Em combate, ele protege. Marcelo Dias. Vai ganhando o campo. Retoma uma bola na defesa, numa boa. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Ergue os braços, apita o árbitro, fim de jogo. Mais uma vitória garantida. 100% sensacional. Eles estão provando em campo que não vieram para brincar não, que vão dar trabalho. Uma campanha perfeita até aqui de um time que promete. E aí, Caio? Atuação mediana? Nota 5 para ele? O que é que você achou?